Xaxan. Seus tesouros são guardados no palácio do rei Ataujá. Minha mãe, mãezinha, minha Oxum rainha, cachoeira, choro de Oxum. Seus tesouros são guardados no palácio do rei Ataujá. A mais bela das iabás abana-se com a bebê. Vou lhe dar um marido formoso, lírios brancos é o que ela quer. Iba, Iba, Oxum, ora eu. Iba, Iba, Oxum, ora eu. Yeah.
Filha da William Goy, Davi Sartori, e fin Ana Paula da Silva, eine kleine Pause und wir kommen zurück. Vielen Dank.